Essa é a segunda. É a segunda? É. Mas não nesse copinho pequeno. Segunda na segunda. Aí, ó. É segunda na segunda. No copinho grande. O chopinho. O copinho grande. Tá funcionando ali, os chopps? Tá. Tá geladinho? Geladinho, vai. É mesmo? Mas segunda-feira tá ali. É melhor do que no domingo. Agora foi. É melhor do que no domingo, tio. Na segunda, não tem nada de só de segunda. Hein, tia? Então, vai lá, vai. Ô, vó, você não vai tomar chopinho? Não. Rapaz do céu, é melhor do que na segunda, gente. Ô, Caio, por favor. Por favor. Vai. Eu posso pegar um copinho? Não. Tá. Copinho não aceito não, é grande. É grande? É, copo grande. Vou pegar. Meus amigos, quer concorrer no R$1 milhão? É isso mesmo, R$1 milhão toda sexta-feira. Clica no link do nosso perfil e participe.